entendemos. Ou fumaceiro. Pensa no material que tá grudando, hein? Vou esperar essa viagem aí para nós espalhar ali. Aí nós sair daqui. Para poder tirar a água do tanque da tia Nil. Nós está usando um galão cortado, uma bomba de 12 volts, um galão de 200 para armazenamento, 10 metros de mangueira, meu Deus, o fio e a partida da benção ali, ó. Vou mostrar a cor desse óleo para vocês verem. Opa, agora escureceu, ó. Ainda agora estava saindo só a água. Mas não vou aproveitar também não. Só outro. É, o dia terminou pra isso aqui, parece, né? Tia Nil tá ali. E o comboio tá vindo ali devagarzinho atrás do rango do homem. Água, padre Cício! Cício, eu tirei uns 50 litros d'água do meu tanque. Não, tá fudido, você mesmo. Eu é comum. Fala, moço Rubi! Ó, deixa eu sair da frente. Muriçoca, isso não é coisa boa. Isso aí é pensamento perdido. A chegada da ovelha perdida ali, ó.